Ei, dinheiro aqui, ó. Cadê? Pode me seguir. Vai dar rádio cascuda agora. Não, beleza, não tá vendo. Cadê o comando? Quem é que tá protegendo lá a porta? Tem uma. Passa direto aqui, ó. Tem uma janela ali que tá aberta. Pra passar lá pra frente. Comando! Aí é o hoje. Arrumar o menino pra preparar uma mochila pra eles. A ogiva tá aqui, Macedo?